Como organizar a vida financeira? Essa é uma dúvida e uma necessidade muito comum. Essa organização precisa e pode ser aplicada em todos os setores da vida, seja familiar, financeira ou profissional. A planejadora financeira e idealizadora do projeto Positiva, Camille Siviero, explica que tudo começa a partir de um bom planejamento. Independente da área, da atividade, ele precisa existir, né? Ele é importante em qualquer atividade. E na vida pessoal não é diferente. Então, para a gente ter um planejamento financeiro pessoal, a gente precisa aí primeiro se conhecer. Então, fazer uma autoanálise, né? Saber o que eu gosto de fazer, quais os meus sonhos, qual é a minha relação com o dinheiro, o que eu preciso melhorar, sentar, respirar, pensar. E aí, então, opa, o que me faz ir para frente? O que me move? Quais são os meus sonhos, né? Então, sejam eles de curto prazo, longo prazo, né? Maiores, menores, mas quais são os meus sonhos? E aí, baseado neles, então, estabelecer as metas. Elas, é claro que são importantes, mas elas também precisam ser audaciosas, mas alcançáveis, né? É importante que a gente descreva elas. Então, escreva, seja num papel, seja numa planilha, no bloco de notas, aonde for. É importante a gente registrar as metas e, claro, né, que elas sejam mensuráveis. Construir minha casa, né? Quero terminar de pagar o meu financiamento. Ah, quero fazer uma viagem internacional. Opa, quanto custa isso? Né? Primeiro a gente precisa saber qual é o valor disso. Quanto custa? Opa, então vamos ver quando que a gente consegue fazer isso. Então também não adianta a gente colocar algo assim, quero ganhar 200 mil reais esse mês. Esse ano. Será que de fato ele é alcançável? Como é que é, né? Então, mas assim, dá pra gente fazer muita coisa se planejando. Eu mesma gosto muito de viajar. Então, quero viajar pra tal lugar. Quanto custa isso? Opa, então vamos ver aí quando que eu consigo ir, né? E aí eu vou buscar isso até alcançar e assim vai indo pras outras também. Mas eu também gosto de categorizar também em metas comportamentais. Então, será que eu não posso ser melhor nos meus relacionamentos? Será que eu não posso desprender mais tempo com a minha família, por exemplo? Também algumas metas de saúde. Preciso fazer atividade física 2 vezes por semana, né? 30 minutos nessas 2 vezes por semana. Então, será que eu não posso também categorizar aí por intelectual, né? Eu gosto bastante, por exemplo. Vou ler 6 livros no ano. Então, são também metas que ajudam a complementar também a nossa vida como um todo, né? Camille explica qual é o objetivo do projeto Positiva e como ele pode ajudar quem precisa organizar a vida financeira. Então, nós merecemos ter uma vida mais saudável, mais feliz. E isso também a gente consegue através de um planejamento financeiro. E é isso também que eu trago através do meu projeto, que é a Positiva, que é ajudar as pessoas na organização e no planejamento. Então, aí está com dificuldades, tem dívidas, não consegue se organizar. Então, eu entro com esse papel, onde a gente senta, estuda, avalia, vê as possibilidades, vamos organizar a casa, né? Para então a gente ir para frente, colocar aí uma reserva de emergência, vamos organizar para quitar as dívidas, vamos colocar os sonhos, né? Precisamos também viver, então vamos aí colocar algumas conquistas nesse caminho. É a vida positiva que a gente espera, né? E que a gente merece viver. Então eu estou nas redes sociais, Camille Siviero, no Facebook, no Instagram. Lá tem também meu WhatsApp, né? Que as pessoas podem estar me contatando. E aí fora, é claro, sempre é válido a gente falar que o conhecimento ele está aberto aí. Então na internet, por exemplo, a gente tem muita coisa, tem muitos livros bons sobre. Mas é claro, um caminho, né? Se quiser ir mais efetivo, a gente está aí também para contribuir.